Fala, rapaziada, beleza? Vocês estão bom? Cara, olha minha cara de cansado. Tô dormindo pouco, meu. Nossa. Eu passei agora 2 semanas aí numa pauleira, cara. Nossa, foi 2 semanas intensas pra mim aí, sabe? É, foi um dos motivos também que eu dei uma parada aí com os vídeos. Eu tava sem condições. E eu tô aí com os finais de semana aí bem complicado pra mim. Mas eu sei que é temporário, sabe? Então, em breve aí eu vou estar de volta aí também, mais ativo aí no canal de novo, tá? Não tô conseguindo fazer live também. Esse fim de semana também eu tô bem complicado. Sábado e domingo, tenho coisa pra fazer o dia inteiro nos 2 dias. Semana passada eu trabalhei de sábado o dia inteiro, então eu peço desculpa, tá? De estar meio sumido aí. Dá uma pausa nos vídeos baixo, Neng. Quem é das antigas lembra disso aqui, ó. Lembra disso aqui, lembra disso aqui. Vários vídeos meus. Não sei se eu vou voltar a usar isso aqui, entendeu? Eu só tava revirando umas coisas minhas aí e achei, entendeu? E resolvi usar porque eu gosto dessa pulseira aqui, mas provavelmente eu não uso mais essas coisas, não. Eu quero falar nesse vídeo aqui que tô fechando um ciclo, sabe, da minha vida. Então, o que que eu tô fazendo? Eu tô reunindo todas as minhas coisas antigas, coisas velhas. Eu tô jogando tudo fora. Tudo fora, tudo fora. Hoje é sexta-feira. E eu vou pegar agora à noite e eu vou juntar o que eu consegui juntar. E tinha umas coisas minhas lá na casa da minha irmã, sabe? Eu fui buscar. E umas roupas velhas, tipo, as camisetas aqui também, eu vou me desfazer. Eu vou me desfazer de tudo. Tudo que é antigo meu, eu vou me desfazer, sabe? E eu tenho um motivo pra isso, né? Talvez aí futuramente eu fale pra vocês, sabe? E eu tava revirando minhas coisas, nada, cara. Olha, eu achei até isso aqui que tá dentro da minha mochila, né? Eu tenho uma mochila que eu carrego o computador, carrego documentos e tal. Achei até isso aqui, ó. Na época que eu trabalhei na Toyota, cara. Até isso ainda eu tenho, cara. Ai, meu Deus do céu. É óbvio, né? Esse cartão aqui tem dados da empresa, tudo. Eu vou picotar ele antes de jogar, mas eu achei um negócio também, cara. Isso aqui é um fotômetro. Isso aqui eu usava, né, pra tirar fotometria. Você abre aqui, né? Pra tirar fotometria. Pra fazer regulagem da máquina, da câmera fotográfica, quando você vai tirar foto de estúdio, né? Eu ia dar um fim também nisso aqui, mas isso aqui é caro, sabe? Eu praticamente eu não usei, então não sei o que eu vou fazer com isso aqui. Aqui tem as lojas de usado, né? E tem as lojas de usado, tipo o hard off, que é pra coisa eletrônica, né? Eu vou levar lá pra ver, quem sabe isso aqui pega um preço melhor, né? Então você precisa saber onde você leva também pra vender, sabe? Às vezes é bom levar num lugar específico que eles pagam um preço melhor, né? Mas enfim, é só assim, só pra não jogar fora, assim, no 0 a 0, entendeu? Pelo menos você recupera um pouco. E é isso que eu resolvi fazer, sabe? Eu resolvi dar um limpa na minha vida geral aí. Começar tudo do zero de novo, sabe? Não tá fácil não, viu, amiguinho? Não tá fácil não, cara. Tem hora que bate o desespero, tem hora que começa a colocar tudo na mesa, sabe? Assim, tipo, será que tá tudo valendo a pena? Será que os projetos que eu coloquei na minha cabeça estão valendo a pena, sabe? É muito sacrifício, cara. Muito sacrifício. É abrir mão de muita coisa, cara. Abrir mão de coisas que eu não sei se lá na frente eu vou conseguir recuperar, sabe? Mas enfim, eu
eu vi um texto que fala assim, ó, preste bem atenção, que talvez você também esteja passando por isso. Recomeçar sempre. Quase todas as pessoas que obtiveram sucesso na vida tentaram inúmeras vezes antes de chegar lá. Enquanto não alcançavam seus objetivos, não interpretaram as tentativas mal-sucedidas como fracassos. Muita gente desiste no meio do caminho, outros entregam os pontos quando falta muito pouco para conquistar a sua meta. Quando alguém parece surgir do nada como um sucesso, traz consigo uma história de esforço, perseverança e determinação. A diferença entre conseguir ou não o que você quer alcançar quase sempre está na sua atitude. Não importa quantas vezes tenha tentado antes. O importante é recomeçar sempre. Eu não decorei isso não, tá? Eu acabei de ler aqui. Ultimamente eu tô refletindo muito, sabe, sobre a vida. Vai batendo aquele desespero, sabe? Eu recebi uma frase outro dia da minha tia também que foi muito forte, sabe? Minha tia me mandou mensagem e parece que ela, não sei, parece que ela sente, né? A minha tia sempre foi assim, ela é a irmã da minha mãe, sabe? Ela parece que sente o que eu tô passando na vida, é incrível, sabe? Do nada, se assim, a gente fica um tempão sem falar e do nada ela aparece assim com uma alguma mensagem para mim, alguma frase para mim que, cara, me dá um estalo, sabe? Eu fico feliz porque, diante de toda essa dificuldade que a gente tem hoje, né, no convívio com as pessoas principalmente, é um alívio saber que ainda assim tem pessoas que nos consideram, pessoas que nos amam, sabe? Todo mundo tem problema. Todo mundo carrega uma cruz nas costas, sabe? E somente a pessoa sabe o que realmente está carregando. Então a gente não deve julgar as pessoas, mas também a gente tem que entender que não é só você, não é só eu que tenho problema. A gente tem que entender que as outras pessoas também estão enfrentando problema, entendeu? Então, eu tô refletindo muito nisso, sabe? As últimas semanas aí que eu tô passando. Eu tô passando aí por uma fase bem difícil, sabe? Eu tento disfarçar aí nas lives, eu tento disfarçar aí nos vídeos, assim, mostrando uma coisa diferente, dando risada, às vezes fazendo brincadeira igual eu faço sempre. Disfarça baixa, né, sabe? Mas tem hora que é difícil. Tem hora que é difícil segurar a onda. Então, vamos seguindo. Vamos seguindo e eu agradeço aí a todos que ainda estão mantendo firme aí, me acompanhando no canal. E vocês estavam perguntando para mim, né? Já várias pessoas perguntaram, né? Léo, qual que é o seu Instagram? Qual que é o seu Instagram? Eu ativei meu Instagram de novo, tá? Então, procura lá, Léo Nakai, se vocês. Acho que vocês vão encontrar, vai estar minha foto lá, é fácil encontrar. Põe Léo Nakai lá no Instagram que vai aparecer. Eu resolvi ativar a minha conta de novo. Eu só não sei como é que tá lá a configuração. Eu acho que você precisa pedir para me seguir, sabe? Então, cara, eu geralmente eu não sigo perfil, eu não sigo de volta perfil que não tem postagem nenhuma, tá? Eu sou meio cabreiro com essas coisas, sabe? Então, se você tem um perfil aí que você não posta nada, cara, provavelmente eu não aceite e tal, provavelmente eu nem siga de volta também, tá? Que não faz sentido, né? A pessoa tem um Instagram e não tem nada lá, entendeu? Não tô falando que é errado, mas é esquisito, né, cara? Eu acho que a rede social é uma troca, né? Uma troca de informação, uma troca de um compartilhamento, né, do que você tem. Então, sei lá. Mas enfim, é um vídeo assim que eu queria, né, pelo menos dar as caras, né? Semana passada eu fiz um, mas eu resolvi deletar aquele vídeo lá, que não deu muito certo, sabe? Cada vez mais tá difícil, cada vez mais eu percebo que a gente tem que tomar muito cuidado com as coisas que fala, que às vezes não soa legal o que você acaba falando, né? Então,
Enfim, eu tô me tornando uma pessoa cada vez mais fechada, sabe? Cada vez mais fechada, eu tô me tornando uma pessoa que cada vez mais eu tô fugindo de outras pessoas, sabe? De convívio. Não sei por que isso tá acontecendo comigo. Eu não confio mais nas pessoas também, nas pessoas que se aproximam de mim, eu não consigo confiar mais. E eu não crio mais expectativa em nada, sabe? Eu só crio expectativa no que eu penso agora, só crio expectativa no que eu estou focando, entendeu? Que eu acho que é o mais importante. Então é isso, amigo. Grande abraço. Semana que vem eu prometo que eu posto mais vídeo, tá bom? Valeu!